One, two, three. I'll be running from the pain, trying not to feel the same. This is Rats and Dirt, Team Brazil. See, my confidence is shaking and my heart is feeling vacant. So you try to feel again. You said I could fix a broken in your heart. Beleza, beleza. Tamo aí com o Neymar. O Neymar da Bros 43333. A DT KTM 250. Aqui os caras já chamam. Ainda bem que tá gravando. Devagar aqui, porque não tem trilho. Qualquer um vídeo pode ter um pouquinho aqui. Tipo de pessoa que inventa uma desculpa que perdeu uma criação, sendo que é bem longe de onde que a gente tá. Desculpa, Nelson, toma com você de novo, Nelson. Obrigado, viu? Você devia ter falado de uma ação perdida.
Ó, vai ser 50 já. Vai, Rui. Solta o freio, rapaz. Só você beber do lado de cima. Bora, cara. Nossa, não tá freando, não. Isso, vai. O dedo deu um pouquinho. Doido barulho, hein? Depois de fazer um concerto aqui na trilha. Ah, não! Boa!
correr no Bruno é fácil. Fácil. Foi primeira! Ô Bruno, é fácil! É fácil! Volta, viado! A corrente! A corrente, viado! Essa moto morreu, já era! Põe ali, pera, vou te ajudar aí! Tá fácil! Já tá de mão colada, a gente vê como é que o viagem tá pegando, mano! Mas tá fácil, não tá? Tá! Deixa eu te falar uma coisa! If you guys can wake up there! Put your fucking hands up! Ai, tô passando mal. Eu vou passar mal se eu quiser. Ai, para, mano. Gol, Jarvis! Vai, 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 para, não vai! Solta a embreagem, Rui! Gol, Jarvis! Gol, Jarvis! This is Raz Enduro in Brazil, from Brazil. And go, Jarvis! Go, Jarvis! How's it doing from Brazil? Go Jarvis! This is Spectolar! Go Jarvis!